Olá, alunos do terceiro ano, sou a professora Miriam Freitas e hoje na disciplina de ciências nós vamos iniciar um novo assunto. Vamos falar um pouquinho do efeito da luz nos materiais, certinho? Vamos lá! Então, primeiramente, separe o material que a gente vai utilizar no final da aula. Se você tem o livro de ciências do terceiro ano, pega, que a gente vai fazer uma atividade do livro. Se você não tem, pede o celular da mãe e do pai emprestado para tirar uma foto e depois está copiando essa atividade no caderno e respondendo, certinho? Então, quem tiver o livro de ciências do terceiro ano, pega logo, pega o lápis, pega a borracha, a gente vai responder uma atividade do livro, certinho? Então, vamos lá. Vamos ver a habilidade que nós vamos trabalhar hoje, professores. A habilidade é a habilidade 12, que diz o seguinte, ó: experimentar e relatar o que ocorre com a passagem da luz através de objetos transparentes, copos, janelas de vidros, lente, prisma, água, etc., no contato com superfícies polidas, como o espelho, e na interseção com objetos opacos, pessoas, paredes, pratos e outros objetos de uso cotidiano. Então, o intuito da aula de hoje é a gente perceber o quê? Que a luz é um fenômeno que interage com os materiais e a gente vai ver como é que essa luz vai interagir. Dessa forma, a gente vai ter a percepção de que alguns objetos são transparentes, alguns são translúcidos e outros são opacos. E a gente vai ver essa interação da luz com esses objetos. Vamos lá? Então, para a gente iniciar, observe a imagem aí, ó. Você sabe o que é a luz e as suas características? Para a gente primeiro entender o que é a luz, ver como é que a luz interage com os objetos, a gente tem que saber o que é a luz. Você já percebeu que a luz interage de forma diferente com objetos dependendo do material? Tem objetos que a gente consegue ver através dele. Tem objetos que a gente vê parcialmente e tem objetos que a gente não vê através dele. Então, isso tudo é o quê? A interação da luz com os objetos. Então, vamos ver. Características da luz. Então, primeiramente, a gente tem que compreender um pouquinho da luz. Se não há luz, nada pode ser visto. É a presença da luz no ambiente que possibilita os seres humanos enxergar o que está à nossa volta. Então, quando a gente está num ambiente fechado, sem luz, a gente não enxerga nada, mas se ligar a luz, nós conseguimos enxergar algum objeto que está naquele ambiente. Então, para a gente perceber o ambiente, nós precisamos da luz. A luz é emitida por fontes luminosas naturais, como o sol, as estrelas, ou também por fonte de luz artificial, que são produzidas pelo ser humano, que pode ser uma lâmpada, uma lanterna, uma TV, como mostra aqui nos exemplos. Então, aqui nós temos exemplos da luz natural, que é produzida pelo sol, refletida pela lua, pelas estrelas e também pelos raios. E aqui nós temos exemplos de luz, ó, artificial, que é aquela luz que é produzida a partir de um produto feito pelo ser humano, como uma vela, uma lamparina, uma lâmpada, né, um ambiente com lâmpadas. Então, isso tudo a gente consegue ver a diferença. Ao acender uma lâmpada, instantaneamente a luz ilumina todo o ambiente, ou seja, ela se propaga em alta velocidade. Essa é uma característica da luz. Ela tem uma alta velocidade. Então, assim que a gente liga a luz no interruptor, o ambiente já fica claro. Não se conhece nada mais veloz que a luz, por isso que há alguns objetos que atingem uma velocidade muito alta, fala que chegou a tantos, aproximadamente a velocidade da luz. Então, porque é algo muito rápido, tá certo? Até hoje nós não temos nada mais veloz do que a luz. A luz é algo mais veloz que nós conhecemos atualmente. Além da velocidade, a luz apresenta outra característica: ela se propaga em linha reta a partir da fonte luminosa. Então, a luz, o que é que ocorre quando a gente produz ela? Ela se expande, ela atinge um objeto que está em frente, que está em linha reta, como mostra aqui, ó, no laser. O laser mostra um feixe de luz. E esse feixe de luz, quando a gente direciona para algo, vai mostrar o quê? Que a luz sempre
sempre se propaga em linha reta. A mesma coisa ocorre quando a gente vê uma janela aberta. Não vai iluminar a parte de cima da janela que o sol está entrando. O sol ele vai entrar pela abertura e iluminar aquilo que está em frente àquela abertura. A coisa ocorre com o farol de um carro. Ele vai iluminar o que está na frente dele, não atrás. Ao se propagar em linha reta, a luz não pode se desviar de um objeto. Quando a luz não atravessa, ela pode ser absorvida por ele ou ser refletida por ele. Então, a luz, por exemplo, aqui do sol, está mostrando que ela se propaga em linha reta. Aqui eu tenho um objeto, ela não pode contornar. Ela não tem essa vontade. Se fosse nós caminhando, a gente conseguia contornar esse objeto. Mas a luz, ela não contorna. O que é que pode ocorrer com ela quando ela vê algum objeto na sua frente? Ou esse objeto vai absorver a luz, ou esse objeto vai o quê? Refletir a luz novamente, certo? Na maioria dos casos, parte da luz é refletida e a outra parte é absorvida. O que enxergamos de um objeto depende da quantidade de luz que é refletida para os nossos olhos. Então, nós só podemos enxergar por quê? Porque a luz ilumina os objetos e esses objetos irão refletir uma parte dessa luz que ele recebeu. E o que ele reflete é o que a gente enxerga. Por exemplo, se aí na sua casa tem uma parede azul, o que que ocorreu? A luz, que tem todas as cores, bateu nessa parede, ela absorveu as cores da luz e está refletindo apenas a cor azul. Por isso que a gente enxerga aquele objeto azul, que é o que está mostrando aqui, ó, nos exemplos. Uma planta, ela vai o quê? Receber a luz do sol, que é composta por todas as cores. Essas cores vão ser absorvidas pela planta, só que as folhas vão refletir, como está mostrando aqui, ó, uma setinha, está refletindo a luz, a cor verde. Por isso que nós enxergamos as folhas verdes. Já a flor é vermelha, então ela está absorvendo todas as outras cores e está refletindo a cor vermelha. Por isso que a gente enxerga a cor vermelha das flores. Então aqui eu venho mostrando, ó. Quando a superfície é branca, quer dizer o quê? Que ela recebe todas as cores e reflete todas as cores. Quando eu tenho todas as cores misturadas, eu vou ter a cor branca. Quando a superfície é preta, está dizendo o quê? Que ela absorve todas as cores e não reflete nenhuma. Por isso que o objeto é preto, é escuro, porque ele não vai refletir nenhuma cor. E quando o objeto, por exemplo, é vermelho, vai absorver todas as outras cores e refletir apenas a cor vermelha, dando a impressão que aquele objeto é vermelho. Em superfícies polidas, que refletem a luz quase que por completo, assim como um espelho, podemos observar melhor esse fenômeno. Então, o que é que ocorre quando uma luz, por exemplo, do sol, bate em um espelho? O espelho vai refletir toda aquela luz que foi emitida sobre ele. Por isso que a gente consegue se enxergar em frente a um espelho, porque a luz bate na nossa pele. Nossa pele vai refletir todas as cores que ela demonstra no espelho, e o espelho reflete novamente para os nossos olhos. Por isso que nós conseguimos ver os objetos duplicados quando temos uma superfície polida, que seria, no caso, um espelho. Reflexão da luz. A reflexão da luz é um fenômeno óptico que ocorre quando a luz incide sobre a superfície e retorna ao seu meio de origem. Os espelhos são os principais objetos utilizados para explicar, né, esse fenômeno. Como mostra aqui, eu tenho um espelho. Quando a luz é incidida sobre ele, ele não absorve nada, ele reflete tudo. Por isso que nós conseguimos ver uma imagem. A luz e os materiais. Então, a gente compreendeu um pouquinho da luz. Agora, nós vamos ver a relação da luz com os materiais. A luz pode se propagar em outros meios. Três situações podem ocorrer quando a luz se propaga atingindo o material. Primeira, a luz atravessa.
Então, quando eu tenho um objeto transparente, o que é que vai ocorrer? Toda a luz vai atravessar ele. Então, a gente consegue enxergar através, que é o que ocorre com o vidro, uma janela de vidro. A luz vai atravessar e a gente consegue enxergar através dele. Segundo, a luz é absorvida. Então, a luz pode ser emitida, chega numa superfície e ela vai ser o quê? Absorvida. Se ela não é refletida, a gente não consegue enxergar. Se ela não atravessa, a gente não consegue enxergar. Então, isso vai ser o quê? O exemplo de uma parede. E aqui nós temos que a luz é o quê? Refletida. Que a gente vê aqui que toda a luz que chegou foi direcionada novamente. Que é o que a gente vê quando um exemplo é o espelho. Então, toda a luz que bateu no espelho vai ser refletida. A luz e os materiais transparentes. Os feixes de luz passam por esse meio regularmente. Assim podemos ver os objetos através deles. Alguns meios transparentes são a água e o vidro. Então, o que é que eu vou ter quando eu tenho a situação do vidro e de um copo d'água? O que é que vai ocorrer? A luz que vai bater nessa superfície do copo ou da janela, ela vai atravessar sem nenhuma dificuldade. Por isso que a gente consegue enxergar através de uma janela de vidro ou de um copo com água, sendo esse copo de vidro. Então, esses dois meios, o vidro e a água, são meios que nós chamamos de transparentes, porque nós conseguimos enxergar algo através dele, um objeto através dele. Como mostra aqui na janela, tem uma folha. A folha eu consigo enxergar através do vidro, porque o vidro é algo transparente. A luz e os materiais translúcidos. Os feixes de luz descrevem trajetórias irregulares com a intensa difusão, ou seja, a luz se espalha sobre o meio no qual está se propagando. Então, quando eu tenho um objeto translúcido, a luz que bate nele, ela não atravessa direto, como no objeto transparente. Ela vai o quê, ó? Ela vai percorrer um caminho e depois sai, mas não sai da mesma forma que entrou. Tem uma difusão, que é uma irregularidade da direção da luz. E isso vai provocar o quê? Um desfoque, vai diminuir a nitidez da imagem. Numa janela de vidro, eu consigo enxergar uma pessoa que está atrás dela de uma forma nítida, de uma forma perfeita. Já em um objeto translúcido, isso não ocorre, porque a luz muda de direção e assim eu tenho um desfoque da imagem, que é o que ocorre quando eu tenho um vidro fosco, por exemplo, que é muito comum em box de banheiro. Eu consigo ver, perceber que tem algo atrás, mas eu não tenho o quê? A nitidez. Isso é uma característica dos objetos translúcidos. A mesma coisa ocorre quando eu quero ver algo através de um papel manteiga ou um papel de seda. Eu percebo que tem algo atrás, mas não dá para eu ver as características minuciosas. Eu não tenho o quê? A nitidez, porque a luz passa através desse material, mas ela se difunde, ela se espalha e eu não tenho uma imagem nítida. Isso é uma característica dos objetos, dos materiais translúcidos. A luz e os materiais opacos. Os feixes de luz não se propagam, por isso não é possível ver através dele. Essa luz parcialmente absorvida é transformada em energia, como a energia térmica. Então, quando eu tenho um objeto opaco, o que é que vai ocorrer? A luz que é emitida sobre ele vai ser absorvida, ela não vai atravessar. Se a luz não atravessa, eu não consigo enxergar através desse objeto. Quando eu tenho uma mochila, a mochila é feita de um material opaco, eu não enxergo o que tem dentro. A mesma coisa ocorre quando eu tenho uma parede, uma porta, quando eu tenho um papel cartão escuro, que vai proporcionar o quê? Ele vai absorver toda a luz, dessa forma eu não enxergo através dele. Isso é uma característica dos objetos opacos. E a luz tem uma interação com a sombra. A sombra é a região escura, resultado
de quando um material opaco é colocado no caminho da luz. Eu não falei para vocês que a luz percorre em linha reta? Ela não faz o contorno? Então, quando ela bate em um objeto opaco, que não permite que a luz o atravesse, vai proporcionar o surgimento das sombras, que são o quê? Regiões escuras, onde a luz não está chegando, como mostra aí nessas imagens. Eu tenho as sombras porque a luz bate numa superfície opaca, a luz não atravessa, projetando assim algo escuro que a gente denomina de sombra. Compreendido? Os materiais transparentes quase nunca produzem sombras, pois deixa a luz passar. A janela aqui, ó, a porta tem um pedacinho de vidro transparente que eu consigo enxergar através. Então, ó, não vou ter sombra nesse pedaço transparente. Já o translúcido produz sombra, mas bem suave. Essa porta aqui, ó, tem um pedaço que é fosco, que é o quê? Translúcido. Então, vai produzir um pouquinho de sombra, mas eu tenho um pedaço que é transparente. Se é transparente, a luz atravessa, dessa forma não forma sombra. Deu para compreender? No opaco tem sombra, no translúcido pouca sombra e no transparente não tem sombra, porque a luz atravessa totalmente esse objeto. Certinho? Então a gente compreendeu um pouquinho das características da luz e como é que a luz vai interagir com alguns objetos do nosso dia a dia, como objetos opacos, objetos translúcidos e objetos transparentes. Agora nós vamos responder uma atividade do livro que está na página 133. Então, quem tem o livro, pega aí e abre na página 133. Quem não tem, vai fazer o quê? Tira uma foto da atividade e tenta responder depois, combinado? Vamos lá. Então, a página 133 do livro de ciências tem essa atividade aí, nós vamos responder ela. Na prática, a luz e os objetos. O que você acha que deve ocorrer com a luz ao atingir cada um dos objetos listados abaixo? Vamos verificar? Você vai precisar de um espelho, um copo plástico transparente com água, papel manteiga e um pedaço de papelão. Então, aqui nessa atividade, nós vamos fazer algo prático para a gente ver a interação da luz com alguns objetos. Ele quer esses objetos aqui. Então, eu já trouxe para vocês, se vocês não tiverem aí, não tem como fazer, eu trouxe aqui as imagens só dos objetos que a gente vai utilizar. Então, ele quer um espelho, um copo transparente com água, um papel manteiga e um pedaço de papelão. Observem aí, todos esses ambientes que estão, essas imagens são ambientes claros, iluminados. Vejam a relação desses objetos que ele pediu: espelho, copo de água, papel, manteiga e papelão com a luz. O que é que dá para enxergar através? O que é que está refletindo? O que é que não dá para chegar, enxergar através? Vejam aí quais são os objetos que eu consigo enxergar através dele e quais os e eu não consigo enxergar. Percebam aí a interação do objeto com a luz. Aí ele vai perguntar o seguinte, ó. Na primeira questão dessa prática, ele quer que você faça o quê, ó? O que você observou para cada objeto nesse experimento? Suas suposições estavam corretas? Então, o que é que está acontecendo aqui com o espelho? A luz tá ocorrendo o quê? Qual é a interação da luz com essa superfície que é o espelho? A luz está atravessando, está sendo absorvida ou está sendo refletida? A luz está o quê? Sendo refletida. Então, aqui, ó, a luz é refletida. Toda luz que chega no espelho se reflete novamente, por isso que nós conseguimos ver nossa imagem no espelho projetada, porque a luz que ilumina nossa pele, que é uma superfície opaca que a luz não atravessa, é toda direcionada para o espelho. E o espelho reflete toda essa luz, dessa forma formando a imagem que está na frente dele. Então, na primeira imagem, eu tenho que a luz vai interagir com o espelho, sendo assim refletida. Certinho? Compreendido? Então, primeira da atividade prática diz isso.
A segunda imagem está o quê? Eu tenho um copo transparente. Se é transparente, eu já sei o quê? Que a luz atravessa ele sem nenhum impedimento e ainda está com água. Que a gente viu que também é outro exemplo de objetos transparentes. Então, o que é que está ocorrendo aí com a água, com a luz, nesse copo e com essa água? Eu consigo enxergar através? Sim. Então, está tendo o quê, ó? A luz atravessa o copo transparente. Então, se ela atravessa, eu consigo enxergar através do copo. Certinho? Então, segunda imagem, a luz vai atravessar o copo. Na terceira imagem, eu tenho o quê, ó? Uma pessoa segurando um pedaço de papel vegetal. Também pode ser o papel manteiga, o papel de seda. O que é que a gente vê? Dá para a gente enxergar com nitidez os dedos da pessoa logo abaixo desse papel? Não dá. Mas não dá para a gente ver que tem os dedos lá, mas não enxergamos os detalhes. Então, o que é que vai ocorrer aí, ó? A luz atravessa o papel, mas de forma difusa, porque esse papel aí é um exemplo de objeto translúcido. A luz atravessa, mas não totalmente. Dessa forma, a gente não tem uma imagem nítida. E lá no último, tem um pedaço de papelão. A luz está atravessando esse pedaço de papelão? Não, né? Então, o papelão está absorvendo essa luz. Então, na terceira imagem, a luz não passa através do papelão. Ele está absorvendo e refletindo esse amarelo, esse amarronzado, que é a cor do papelão. Então, a interação da luz com os objetos, nós vamos ter esse resultado. Vou dar um minutinho para vocês copiarem, registrarem aí no livro de vocês ou no caderno e tirarem uma foto. Vamos lá, deu tempo. Então, quem tem atividade, deu tempo de ter copiado, conferido a resposta. E quem não tem, deu tempo de tirar uma foto. Vamos para a próxima. Na mesma página, nós temos a segunda questão que diz o seguinte, ó. De acordo com o experimento, vimos que o espelho, o que que ocorre com a luz no espelho? Ela é o quê? Refletida. Toda a luz que chega nele. Então, toda a luz que chega no espelho vai ser o quê? Refletida. O espelho reflete toda a luz que chega nele. Podemos também dizer que o papelão é o papelão. O que é que ocorreu entre o papelão e a luz? O papelão absorveu, refletiu ou deixou a luz passar através dele? O papelão absorveu a luz, né? Não deixou passar. Isso é característica de um objeto do tipo opaco. Então, o papelão, ele é opaco. Que o copo é o quê? Translúcido ou transparente? Copo com água. Ele é transparente porque ele deixa a luz passar através dele. E o papel manteiga, ele vai ser de que tipo? Translúcido, porque eu consigo enxergar através dele, mas não de forma nítida. Ele deixa a luz passar, mas não de uma forma reta, ele tem uma difusão. Então, a segunda questão, ele pede para a gente completar a frase com as palavras referentes à interação do objeto com a luz. Então, a segunda questão, a resposta é essa. Também vou dar 30 segundinhos para vocês copiarem, registrarem, tirarem uma foto. Pronto, deu tempo. Vamos lá para a próxima. Terceira questão, da mesma página, diz o seguinte, ó. Observe a foto. Como é possível ver os peixes em um aquário? Como é que a gente consegue ver se os peixes estão dentro de um aquário? Porque o aquário é feito de um vidro e esse vidro é transparente e o aquário é preenchido com água, que também é outro material transparente.
Se é transparente, a luz atravessa ele. Se atravessa, nós conseguimos ver através desse objeto. Então, vamos ver aqui a resposta. Isso é possível porque tanto a água como o vidro do aquário são transparentes. Já os peixes refletem a luz que bate neles e chega aos olhos da criança. Por isso que nós enxergamos os peixes, porque ele é um objeto opaco. A luz bate, ele absorve e reflete uma parte. Dessa forma, nós conseguimos perceber ele. Então, a resposta da terceira questão é essa. Também vou dar 30 segundinhos para vocês tirarem uma foto, que a resposta é grande, depois vocês tentam copiar no caderno ou no livro. Certinho, deu tempo de tirar a foto, conferir se está correto. Ótimo! Vamos ver o que a gente aprendeu na aula de hoje. Nós aprendemos algumas características da luz. Vimos que a luz interage com os materiais, podendo deixar atravessar, podendo ser absorvido ou podendo ser refletido. E vimos também que a luz tem uma interação com as sombras. A sombra é um local que não tem a luz. Dessa forma, objetos opacos vão projetar sombras. E vimos também a relação da luz com as superfícies polidas, que são os espelhos, que refletem. Dessa forma, nós conseguimos ver tudo que é refletido nele. Tá certo? Então, a aula de hoje foi essa. Espero que tenham aprendido, gostado. E na próxima aula, nós continuamos com esse mesmo assunto. Até a próxima!